Olá, tudo bem, todo mundo? Eu sou a Anabela Miranda, sou bióloga formada pela Universidade Federal do Pará e mestre em zoologia formada pela Universidade Estadual de Santa Cruz, que fica em Ilhéus, Bahia. Trabalho com cetáceos desde 2019 e desenvolvi o meu trabalho de conclusão de curso realizando a primeira modelagem de nicho para o gênero Stenella aqui na costa norte do Brasil. Também no meu trabalho de mestrado, né, desenvolvi um trabalho voltado à avaliação dos impactos da atividade turística de observação sobre as baleias de barte, utilizando o drone monitoramento. E claro que hoje, nessa participação no Conazol, não podia deixar de trazer esses animais tão importantes para mim. Então, nós vamos discutir um pouco sobre cetáceos, estudo e conservação. O que é que nós vamos ver hoje, né? Nosso conteúdo vai passar por quem são os cetáceos, um pouco da introdução, para a gente já entender um pouco melhor sobre esses animais, os impactos antrópicos, seus serviços ecossistêmicos e um pouco sobre o estudo e monitoramento desses animais. Então, iniciando por quem são os cetáceos. Os cetáceos, né? A palavra cetáceo vem do grego ketos, que significa titã marinho ou monstro marinho. Isso está relacionado diretamente ao período das grandes navegações, onde as lendas contadas pelos navegadores, de que viam grandes criaturas no mar, que derrubavam barcos, e brincavam, né, com o imaginário das pessoas da época. E as lendas, e muitas vezes causavam acidentes, né, essas colisões com esses animais, acabaram deixando, né, colocando como nomenclatura desses animais titãs, né, titãs marinhos. Isso vem de muito tempo e o nome acabou ficando. Então, cetáceo significa titã marinho, né? Mas quem são esses animais de fato, né? São realmente titãs? Eles são mamíferos aquáticos, então, que passam todo o seu ciclo de vida na água, seja ela água doce, água estuarina ou oceânica. Possuem adaptações morfofisiológicas para o ambiente aquático e a gente vai entender um pouco melhor sobre que adaptações são essas, né? Eles tiveram a mudança da localização do orifício respiratório, como, por exemplo, a gente tem hoje nos cachorros na frente, né, do focinho. Nos cetáceos nós não chamamos de focinho, nós chamamos de rostro. Então, a localização do orifício, ele passou daqui da frente, né, do rostro para acima da cabeça. Então, o espiráculo fica acima da cabeça. Ele tem um corpo alongado, fusiforme, justamente para ajudar na questão da mobilidade, deslocamento dentro da água. E ele possui membros posteriores vestigiais, então ele não tem pernas, né? O que a gente tem é o osso do que seria o nosso quadril, a pelvis, que ainda está aqui nesses animais, localizada mais ou menos aqui nessa altura, mas eles não têm, tiveram perdas dos membros posteriores. Nós tivemos também, ao longo de milhares de anos, né, da evolução desses animais, a perda do pavilhão auditivo externo da orelha, então são lisinhos. Mas eles têm os olhos lateralizados, como é possível ver aqui, e tem um orifício, né, um ouvido lateralizado aqui que fica logo atrás dos olhos. Temos também a redução dos pelos, que acontece desde a fase embrionária, onde esses animais acabaram ficando com a pele mais lisa, né, justamente para ajudar na questão do deslocamento e adaptação para o ambiente aquático. E os pelos acabaram sendo um pouco sensoriais ou vestigiais. Então, aqui a gente tem, por exemplo, a foto de uma baleia de barte. E aqui nessas calosidades que a gente pode ver no rosto dela, existem micropelos que acredita-se que tenham funções sensoriais. Então, esses animais têm ainda a existência de micropelos, né? De pelos sensoriais. E também temos órgãos reprodutivos internalizados, né? Justamente por essa questão da anatomia, de ter um corpo fusiforme, os órgãos reprodutivos acabaram sendo internalizados, tanto o pênis, quanto a vagina, quanto as glândulas mamárias também são internalizados. E nós temos entre os cetáceos, né, a separação de dois grandes grupos, que seriam os misticetos, a superfamília Misticeto, que contém hoje mais ou menos 14 espécies, que compõem as grandes baleias, ou as baleias de barbatana, que são aquelas que têm aqui no lugar dos dentes, né, cerdas bucais, formadas de queratina, assim como o nosso cabelo, as nossas unhas. Então, as grandes baleias, né, aqui a gente tem nesse grupo de 14, a baleia de barte, a baleia franca, a baleia azul, que é o maior animal que já habitou a Terra,
a baleia fin, a baleia mink. Então, o que nós conhecemos como baleia está aqui dentro das 14 espécies, são mistecetos. E nós temos a superfamília Odontocetos, que contém hoje mais ou menos 76 espécies, né? Por que mais ou menos? Porque às vezes sai um trabalho ou outro tentando dividir, né, ou subdividir uma espécie e dizendo que tal espécie não compõe mais uma única espécie, tentando separar grupos. Então, não é incomum aparecerem trabalhos para mudar um pouco essa quantidade de espécies que existem ou essa nomenclatura. Então, hoje tem-se 76 espécies para odontocetos, que compõem os grupos dos golfinhos ou baleias dentadas ou falsas baleias. Odonto, né, vem de dente, então são aqueles animais, são os cetáceos que possuem dentes. O que nós conhecemos basicamente como golfinho, a orca também é um odontocete, a cachalote, a baleia, a beluga, né, ou baleia branca, como chamam, a narval, que é aquela que tem um dente super desenvolvido, que muitas pessoas confundem com um chifre, na verdade não é um chifre. Então, os odontocetes compõem, né, um grupo muito maior que compõe esses animais que têm dentes, né? E aqui a gente tem alguns exemplos, né? Claro que não trouxe todos, mas só para a gente ter em mente essa diferença bem pontual dentro de cetáceos. Misticetos, as grandes baleias, então aqui a gente tem baleia franca, jubarte, minke. A gente tem aqui dentro dos odontocetos exemplos aqui de boto cinza, toninha, Estenella frontalis, a gente tem o golfinho de dentes rugosos e a gente tem aqui, por exemplo, o golfinho nariz de garrafa. Então, para a gente entender um pouco essa diferença, né, entre misticetos e odontocetos. Agora falando sobre os impactos antrópicos nesses animais. A caça, ela foi e continua sendo, de certa forma, um dos impactos antrópicos mais, assim, assustadores que já foram realizados para esses animais, né, desde muito tempo. A caça iniciou no século XVI e foi realizada até o século XX. Ela era inicialmente para subsistência, sendo realizada assim com arpões, realmente uma coisa bem rudimentar, para subsistência de populações, principalmente populações em áreas mais geladas, né, onde não se tinha uma diversidade muito grande de recursos. Mas ao longo do tempo, né, as habilidades de caça foram melhorando, de certa forma se aprimorando, e foi dando início, né, à caça comercial. Então, aí surgiram os grandes baleiros, os navios fábrica que conseguiam caçar e ter uma estrutura muito maior de caçar uma grande quantidade de baleias por dia, né? Já tem toda uma estrutura e preparação para corte, para coleta do que fosse utilizado do animal, assim como utilizando arpões, né? Então a caça foi se tornando cada vez mais perigosa, né? E mais aprimorada. No Brasil, nós tivemos três importantes estações baleeiras, onde se caçavam baleias, uma em Imbituba, Santa Catarina, a outra em Arraial do Cabo e a outra em Coxinha, na Paraíba. Essas foram as principais, mas não foram as únicas. Para que então que se caçava baleia, né? Da baleia se extraía principalmente o óleo, os ossos e a barbatana, mas muito mais era utilizado. O óleo, ele era utilizado muito para iluminação pública, então ele era largamente, né, naquela época não se tinha ainda energia elétrica, então ele era muito usado. Os ossos, eles eram moídos para que virassem farinha, e a barbatana, ela virava espartilho para as mulheres da época, para as vestimentas da época. A carne, ela nunca foi uma carne muito apreciada, assim, gostosa, então ela era mais consumida pela parte pobre da população, mas também era consumida. Nós tivemos então uma lei que instituiu a moratória da caça, que seria para o fato de ser proibido agora caçar baleias, que foi em 18 de dezembro de 1986. E a partir dessa moratória, né, dessa proibição da caça no mundo, nem todos os países assinaram, né, essa moratória ou aceitaram participar. Mas ela dizia que eles só iriam poder caçar em águas jurisdicionais do próprio país. O que aconteceu com o Japão, né, que por um tempo assinou esse acordo e outros acordos que existem mundialmente para parar de caçar, mas atualmente voltou atrás nos acordos, continua caçando não só em águas do seu país.
E estima-se então, né, que até o fim do século XX, mais de 3 milhões de baleias tenham sido mortas. Muitas delas tiveram suas populações extremamente reduzidas, como é o caso das baleias que visitam a costa brasileira, né? A baleia jubarte e a baleia franca são as principais. A baleia jubarte, graças a um grande esforço de conservação, conseguiu ter a sua população recuperada. Hoje já está em cerca de 25 mil animais, né? Mas a baleia franca ainda é uma espécie que ainda é ameaçada de extinção. Não conseguiu, a população ainda não recuperou a quantidade de indivíduos que existia antes da caça comercial. Então, assim, a caça foi um grande impacto. De certa forma, continua sendo, porque alguns países como o Japão, Noruega, Dinamarca continuam caçando grandes baleias e golfinhos ou baleias menores para, segundo eles, um intuito de pesquisa ou um intuito alimentar. Mas se sabe, né, pesquisas foram levantadas que a população, né, não necessitaria da carne de baleia para alimentação, visto que hoje existem muitas mais formas, né, o alimento chega de outras formas e de muitas outras fontes. Então é só para ter um pouquinho o panorama da caça que ainda existe hoje, né? Colisão com embarcação é um dos principais problemas também, um dos principais impactos desses animais, né? Isso porque o aumento do tráfego marítimo e o aumento do tamanho das embarcações, dos motores e da sua velocidade acabou se tornando perigoso para esses animais, principalmente em regiões costeiras, porque é uma região mais estreita, então os animais, né, as baleias que vivem ali na região mais costeira, ou golfinhos, tendem a bater nessas embarcações muito mais frequência, né? E esses impactos eles podem causar morte instantânea ou lacerações graves, como a gente pode ver aqui nessas fotos, aqui nessa e nessa, são casos bem semelhantes. Esse aqui foi um caso que saiu aí nos noticiários, se eu não me engano, no início de 2023, onde foi vista uma baleia com escoliose, o que chamaram, né? Se eu não me engano, essa aqui era uma baleia fin, uma baleia gigantesca. E disseram, né, acharam que essa baleia, ela tinha escoliose, algum problema de má formação, mas que chegou a esse tamanho, né? Conseguiu sobreviver e chegar a esse tamanho. Porém, pelo tipo de impacto, pela forma como ela nada, é previsto, né? É visível. Os estudiosos acabaram batendo martelo de que, na verdade, isso aqui foi uma colisão com uma grande embarcação, né? E o animal conseguiu sobreviver, né? De alguma forma, o osso ali, ele cola de certa forma errado, mas o animal consegue sobreviver. Só que se ele tivesse nascido assim, muito provavelmente ele não conseguiria ter sobrevivido até essa idade, porque o animal precisa ter uma certa mobilidade para se alimentar, para se desenvolver, né? Algumas espécies realizam muitos saltos, como é o caso da baleia jubarte aqui. Então isso prejudica muito, né, o bem-estar, a saúde, o desenvolvimento, tudo, né, desses animais. Aí a gente vai falar um pouco sobre a captura acidental também, ou bycatch, que seria a captura de animais não alvos da pesca. O intuito não é caçar golfinhos ou baleias, mas peixes, lulas e camarões. O que acontece é que o homem e os cetáceos, baleias e golfinhos, acabam lutando pelos mesmos recursos, né? Disputando os mesmos recursos. Uma vez que o pescador está ali tentando, né, capturar um cardume, os golfinhos, que são muito inteligentes e sagazes, também estão ali tentando pescar um peixe e às vezes acabam ficando emalhados e morrem, né? A bycatch é uma das principais causas de morte de cetáceos no Brasil e no mundo, né? Porque a pesca é também uma atividade muito recorrente. E esses animais, eles acabam morrendo afogados, na verdade, na maioria das vezes, muitas vezes estrangulados também, mas afogados porque ficam presos ali nas redes de pesca por muito tempo, até que os pescadores puxem. E lembrando, né, como são mamíferos como nós, têm pulmões, precisam respirar e aí acabam morrendo afogados, né? Parece irônico, mas sim. Temos também a pesca fantasma, que seria quando esses animais acabam se enrolando em artefatos de pesca, redes ou cordas que ficam à deriva no oceano, de maneira intencional ou não. Então, às vezes o pescador vai lá e corta um pedaço de rede que já não prestava mais, mas isso é um perigo, né?
E esse emalhamento pode causar dificuldades para respirar, dificuldades para se alimentar, para se locomover, para realizar qualquer atividade, né? Lembrando que esses animais eles mergulham para grandes profundidades, algumas espécies, e precisam se alimentar. Então, dependendo de como eles ficam presos, isso afeta muito, né, a saúde deles. E pode causar a morte por afogamento, né? Ou causar injúrias que vão matando o animal lentamente, digamos assim, né? Dolorosamente, lentamente. Aqui não é o caso de um cetáceo, mas eu gosto muito, eu acho essa imagem muito representativa. E causa uma morte lenta e dolorosa. Aqui a gente tem um esquema bem bacana sobre como funciona a pesca fantasma, né? Então, as embarcações elas acabam largando as redes de pesca abandonadas ou artefatos, cordas, enfim. Esses artefatos são presos na fauna marinha. Os animais, eles acabam morrendo, né? Caem no solo marinho, morrem. E aí, o animal, ele é decomposto e tudo mais. A rede volta para as camadas de água mais superficiais, porque ela vai flutuar novamente, a corrente vai levar ela para cima, vai se prender novamente em outros animais e uma outra fauna, e assim matar muitas espécies e muitos animais. Então, é fantasma justamente por essa questão de flutuabilidade também da rede, né? Nós temos a poluição por lixo, que assim, acho que dispensa comentários, né? Acho que é uma das mais comentadas realmente quando a gente fala sobre animais aquáticos de modo geral. O plástico, ele é um problema mundial e ele é descartado muito irregularmente, né? Ele é o lixo marinho mais comum, mais encontrado em diversas espécies da fauna, desde peixes, moluscos, recentemente. Encontraram grandes concentrações de plástico também em moluscos marinhos. Então, essa ingestão de plástico ela é documentada para mais de 60% das espécies de cetáceos já foram avistados. Documentada como? Geralmente é quando o animal encalha assim, como esse exemplo da foto, encalha ou muito mal ou já morto. É feita a necrópsia do corpo desse animal e aí ao abrir o estômago é possível até calcular quais são os tipos de detritos que estão ali, os tipos de lixo, classificar, medir tamanho, ter uma noção de qual é o tipo de lixo que mais está matando esses animais, isso a nível de cada espécie. Então é assim que se sabe, né, como é que está acontecendo. E foi assim que foi que aconteceu para esse caso, né, de cachalote, que estavam aparecendo mortas. Tem esse caso de 2018 e o caso de 2019. No caso de 2018, o indivíduo foi encontrado morto com 134 tipos diferentes de rede, totalizando 16 metros quadrados quando se unia todas as redes. E em 2019, um outro animal foi encontrado morto com 100 quilos de lixo, rede de pesca e plástico no seu estômago. Então, assim, o que acontece? O animal, ele pode confundir o seu alimento com um plástico, né? Porque o plástico ele acaba atraindo bactérias ali que ficam grudadinhas nele, formando um biofilme que se chama. Então, o cheiro daquilo, principalmente para tartarugas marinhas, é muito similar ao cheiro do seu alimento, de peixes, por exemplo. E aí elas acabam comendo, pensando que estão comendo peixes ou mesmo cnidários, né? Águas-vivas, que são inclusive parecidas, né? Plástico, uma sacola plástica e uma água-viva. Então, eles acabam confundindo o alimento com o plástico. No caso das grandes baleias, isso também pode acontecer. E essa acumulação por plástico, ela pode acontecer tanto de forma direta, de comer diretamente o plástico, quanto de forma indireta. Porque o lixo, né, ele se acumula nos animais. Então, nos peixes existem microplásticos, plásticos menores, e quando um animal maior consome um peixe, aqueles detritos plásticos vão parar no estômago do animal maior e assim sucessivamente. Então, o lixo ele acaba se tornando também muito acumulativo, né? Ele vai se acumulando na cadeia alimentar. A gente tem a poluição sonora, que muitas vezes não é falada, pensada, mas ela é realmente também muito importante de ser destacada. A água se no, na água o som se propaga 4 vezes mais rápido do que no mar. E esses animais, os cetáceos, se comunicam muito pelo som no ambiente aquático, porque a visibilidade é muito baixa. A poucos metros da superfície já está escuro. Então,
O som é uma forma de comunicação muito necessária para eles, principalmente para golfinhos, né, odontocetos, que têm o sistema de ecolocalização, de se localizar no ambiente utilizando o som e o eco, né, que esse som retorna para eles. Então, o aumento, né, da poluição sonora pode causar desorientação nesses animais, eles não entendem direito ali como é que está o ambiente, não conseguem, podem ficar atordoados. Atrapalha de inúmeras formas a alimentação, a reprodução, né, o reconhecimento ambiental. E essa interferência antrópica, né, o som, o excesso da poluição sonora pode resultar em mudanças comportamentais, aumento de níveis de estresse e até abandono de área. Então, os cetáceos, grupos ali de cetáceos podem abandonar, isso já foi documentado, abandonar uma área e ir embora para outra porque a poluição sonora ficou muito alta ali naquela região. Então, eles simplesmente mudam de lugar. Então, é um impacto também que precisa ser ressaltado. Nós temos a poluição química, né, que seriam os poluentes orgânicos persistentes, os POPs, é um tipo de poluente químico que vem ali que é um composto sintético que vem de pesticidas, de produtos industriais, de produtos agrícolas, vem de incineração siderúrgica, da combustão da madeira. Então, ele tem várias formas, né, de ser oriundo de. Ele acaba se. Ele é lipofílico, então ele gosta da gordura, né, e ele acaba então se acumulando na gordura do animal, né, um composto sintético se acumula na gordura, e aí pode causar muitos problemas de saúde, desequilíbrio hormonal. E aqui a gente tem um esquema de como funcionaria. Então, uma grande fábrica pode emitir esses poluentes tanto pelo ar, que se acumulam em nuvens e podem cair no mar em forma de chuva, por exemplo, ou podem ser descartados diretamente no mar e se acumularem também ao longo da cadeia trófica. Então, desde animais pequenos, fitoplânctons ou plâncton, até animais maiores, como os nossos cetáceos, por exemplo. Além dos POPs, a gente tem os PCBs, que também são poluentes químicos muito comuns, que prejudicam e abatem o sistema imunológico, né, e podem causar a propensão por mortes de doenças infecciosas secundárias. Então, o organismo do animal fica mais debilitado e ele pode ser acometido muito mais facilmente de qualquer outra doença. Além de prejudicar a reprodução, né, então já foi documentado que o aumento muito grande de PCBs no corpo de uma população, de indivíduos de uma população, tende a diminuir a taxa reprodutiva, justamente porque eles podem ser transmitidos para os filhotes por meio da amamentação. Então, ele pode ser muito prejudicial à saúde dos filhotes também, né? Causar a queda da natalidade, causar muitos problemas de desenvolvimento. O filhote pode já nascer fraco e não vingar. Então, é também um tipo de poluição muito silenciosa, né? Mas muito importante, muito prejudicial. Agora, então, depois a gente vê um pouco sobre como esses animais são afetados pelo homem, a gente vai ver um pouco do quão necessário eles são, né? Um pouco dos seus serviços ecossistêmicos. Dentre eles, eu destaco três. O primeiro é micro-hábitat em fundos oceânicos. Então, quando um cetáceo, uma baleia, por exemplo, morre e submerge no mar, ela acaba virando um banquete para uma grande gama de animais, desde tubarões, que são os primeiros que chegam ali para comer, né, a carne, até bactérias, que são os animais que chegam por último, né? E essa alimentação, essa carcaça, ela vai virar um banquete ali para uma diversidade muito grande de animais, né? Aqui a gente vê lulas, por exemplo, vê tubarões, mas a gente também tem animais menores aqui, moluscos, e ele vai ser, essa carcaça vai ser alimentada por mais de 20 anos, né? Tranquilamente. Então, vai contribuir para o desenvolvimento de muitas espécies, né, por mais de 20 anos. Além disso, os cetáceos são grandes sumidouros de carbono. O que isso quer dizer isso? Que eles concentram uma grande quantidade de carbono no seu corpo, né, porque eles trabalham na captação de carbono. Como assim? Uma baleia, no corpo dessa baleia, na sua musculatura, na sua gordura, ela consegue concentrar ali 33 toneladas de carbono. Uma única baleia. Isso multiplicado pelo número de anos em que ela pode viver, por exemplo, baleias jubartes podem viver ali entre 60 e 80 anos. Então, multiplicado pelo número de anos que ela pode viver,
Ela está concentrando ali, guardando no seu corpo um carbono que poderia ir para a atmosfera, né, e causar, né, ou ter a sua modificação para gás carbônico e aí poluir mais o ambiente atmosférico. E em vez disso, ele está ali preso, captado no corpo de um único indivíduo, né? Isso multiplicado pela população de baleias que nós temos, baleias e golfinhos. Quando a gente compara a captação de carbono de uma baleia e de uma árvore que capta, né, que tem ali no seu corpo e capta ao longo de um ano 21 quilos de carbono, né, o que já é muito importante, mesmo a gente multiplicando isso pelo tempo hábil de vida de uma árvore, não chega à quantidade de carbono captada por uma baleia. Claro, a não ser que seja uma sequoia de 3 mil anos, aí sim. Mas falando de árvores menores ou de árvores que tem um tempo de vida menor, não chega à quantidade de carbono captada no corpo de uma baleia. Isso quer dizer que as árvores não são importantes? Claro que não, né? As árvores e as florestas são igualmente importantes, mas é só para a gente ter um comparativo de como as baleias estão relacionadas à questão global, à questão do efeito estufa também, por exemplo. E elas também acabam contribuindo com nutrientes e o seu transporte, né? Principalmente o ferro e o nitrogênio. Isso porque a alimentação delas está diretamente relacionada ao fitoplâncton, ao zooplâncton, né, como o krill, ou peixes pequenos que acabam concentrando essas grandes quantidades de fitoplâncton no seu organismo. Então, as fezes delas são ricas em ferro e nitrogênio, que a gente vê, por exemplo, as fezes de uma cachalote bem avermelhada por causa do ferro. E quando essas baleias defecam no ambiente aquático, seja ele, né, no fundo ou na superfície, ela vai estar, na verdade, ali retornando esses nutrientes para o ambiente aquático, favorecendo o fitoplâncton realizar a sua captação, né, de gás carbônico e liberando e a reprodução do fitoplâncton. Então, ela vai estar, na verdade, fertilizando o ambiente marinho, tanto de forma horizontal, porque elas podem ir, né, migrar de um lugar para o outro, quanto vertical, vindo de baixo da coluna d'água até cima da coluna d'água. Então, elas são grandes fertilizantes, na verdade, do ambiente marinho. E aí a gente pensa, né, quanto que vale então uma baleia viva? Somando então os serviços ecossistêmicos que elas realizam, que são esses que eu falei para vocês, e mais o turismo de observação, que é uma atividade que vem crescendo no mundo inteiro, no Brasil também, gerando emprego, renda, que é uma ótima atividade quando realizada de forma consciente, respeitando a distância dos animais, respeitando as regras de observação. Quando a gente soma esses dois serviços para uma única baleia de tamanho médio, nós temos em torno de mais de 2 milhões de dólares. Quanto vale uma baleia de tamanho médio? Cerca de 2 milhões de dólares. Quando a gente multiplica isso pela quantidade de baleias atual, no caso desse censo foi feito em 2019, nós temos que todas as baleias do mundo que existiam até 2019 valeriam em torno de 1 trilhão de dólares. Então, isso é só uma forma da gente conseguir calcular, né, quanto é que valeria ali uma baleia, mas é imensurável, né? Mas esses valores assustam, né? A gente não tem nem ideia do que é 1 trilhão de dólares, mas é para a gente ter um pouco de noção do quanto elas são importantes e às vezes nós não temos essa sensibilidade, né? Esse olhar. Então, falando um pouco sobre estudo, monitoramento, conservação. O que é feito? Como é possível, então, conservar? Como é que são realizados esses estudos para entender um pouco sobre as movimentações das baleias, sobre o seu uso de hábitat de distribuição, comportamento, sobre avaliar a população ali, se a população está bem naquele ambiente ou não está. Tudo isso é possível ser feito. Muitos desses estudos são realizados no Brasil. Aqui, por exemplo, a gente tem um videozinho do Projeto Farol das Baleias, que fica ali, realizado lá em Santa Catarina e Rio Grande do Sul, para a baleia franca, que é a espécie ainda ameaçada de extinção que visita a costa brasileira. Lá eles analisam, né, voam drones sobre elas para analisar comportamento. Eles conseguem identificar nível de indivíduo, então saber como aquele indivíduo se deslocou ali em uma dada região. Mas além disso, né, muitos outros trabalhos são realizados, trabalhos de bioacústica, então ouvir esses animais, entender um pouco sobre o que eles estão falando. A dieta, né, estudo de dieta, principalmente quando os animais encalham, bioquímicos, né, que são
esses, justamente os poluentes, isótopos estáveis, contaminantes marinhos, os cetáceos, eles são grandes, eles nos trazem muita informação sobre como está o ambiente marinho. Então, ele é realmente muito, muito importante, né, analisar esses animais em vários aspectos. E isso é possível fazer, principalmente de três formas, que eu destaquei aqui hoje. Do ponto fixo de observação, é possível avaliar, por exemplo, né? Aqui a gente tem um videozinho do Projeto Farol das Baleias, do Projeto Baleias na Serra, desculpa, que fica lá em Serra Grande, lá em Ilhéus. Aqui é um vídeo do ponto fixo, então, da Terra. Os pesquisadores conseguem visualizar o grupo, estimar tamanho e composição, ver os comportamentos, um pouco sobre a ecologia espacial, como é que esses animais estão ali nadando na região, se eles estão se deslocando mais para sul ou mais para norte, como é que está ali essa movimentação. O drone monitoramento também, porque a partir do ponto fixo é possível lançar o drone até onde esses animais estão para conseguir visualizar, né, de cima, ter a visualização de cima do grupo e aí ter muitas outras informações, fazer medições, por exemplo, do tamanho do indivíduo. E aqui a gente tem, então, como é que funciona mais ou menos o trabalho do ponto fixo, né? A gente tem um observador principal que fica no teodolito observando, um observador secundário com binóculo, que aí eles trabalham sempre em parceria, né? Visualizando ali um borrifo, visualizando uma baleia, avisa o outro e começa o monitoramento, e alguém que fica registrando no computador tudo o que é visto, a composição de grupo, o tamanho, a hora do dia, latitude e longitude, tudo o que é possível captar das informações. Então, o trabalho de ponto fixo é muito, muito realizado já no Brasil. Nós temos o trabalho embarcado, que daí é possível fazer muita coisa também, né? Existem os embarques para pesquisa especificamente, onde se embarca com esse intuito, uma equipe de pesquisa embarca com esse intuito. A gente tem os navios de sísmica, que é um caso dessa foto aqui, né? Os navios de sísmica, eles vão mapear, digamos assim, o fundo oceânico para saber onde que tem petróleo, mas como as armas, né, os guns, as armas que identificam lá onde tem petróleo são muito barulhentas, eles são obrigados a terem pesquisadores, né, no seu embarcado para observar. Trabalhando como MMO, que seria Marine Mammal Observator, que seria observar a fauna marinha, e aí, dependendo da distância que o animal tem, o trabalho de sísmica para, né, até que esses animais se afastem, isso como uma forma de tentar deixar a atividade menos prejudicial a eles, né, impactar menos pelo som. Mas também nesses navios de sísmica existem sempre PANs, que são pesquisadores voltados ao monitoramento acústico. Então, que estão ali nos computadores analisando o som que esses animais emitem, sabendo a distância de onde eles estão do barco, e aí avisando também o trabalho de prospecção sísmica para que ele pare de acordo com a distância em que o barco está desses animais. Além disso, o ecoturismo, né, como a gente vê aqui do lado direito, é uma outra forma de trabalhar embarcado e de monitorar esses animais. Muitas vezes nos barcos de turismo também tem pesquisadores que estão ali lançando drone, por exemplo, para filmar o grupo, fazer o drone de monitoramento. Isso foi um pouco do que eu fiz no meu trabalho de mestrado. Essas fotos aqui, inclusive, são do grupo que eu fazia parte, né, o GPMAI. Eu estava aqui nesse barco e a gente sempre soltava o drone para filmar as baleias de cima e aí conseguir ter várias informações de comportamento, trajetória da embarcação, se a trajetória do barco estava afastando as baleias e conseguir ter muitas informações. Além disso, a coleta de biópsia de pele e de gordura, então a gente consegue ter também a coleta, que a gente vou mostrar um videozinho para vocês, como é que é feita a coleta da pele e da gordura desses animais para avaliar justamente os poluentes marinhos, né, e a análise de genética. Então, da gordura é possível fazer análises para avaliar os poluentes oceânicos, como é que se está acumulado na gordura desses animais, e na pele é possível fazer análises genéticas, por exemplo. Então, tudo é aproveitado. E, além disso, tags satelitais, que são implantadas, aqui um exemplo delas, tanto em golfinhos quanto em baleias maiores, são implantados, tem toda uma estrutura, né? Aqui a gente vê um botezinho,
um pesquisador aqui mirando, né, já que sempre a nadadeira dorsal, ou uma região aqui perto da nadadeira dorsal, para que consiga implantar. Ou tags satelitais, que são esses dois exemplos aqui. A gente tem um limpet e uma tag implantável. Essa implantável, essa estrutura aqui, por exemplo, fica dentro da gordura do animal, né? E essa antena fica para fora, assim como essas aqui, ó. Que é essa antena que vai transmitir um sinal para o satélite, e esse sinal vai ser retransmitido para um computador, um aparelho, que vai conseguir saber a localização daquele animal por um dado período de tempo, né? As tags satelitais, que são essas, acabam durando, dependendo da forma como ela foi implantada. Se ela foi implantada de forma correta, ela pode durar até meses, dependendo da sua configuração também. E temos as CAT scan, esse exemplo aqui, por exemplo, né? Que é também uma forma de tag, só que é uma tag do tipo arquival, que na verdade ela tem ventosas na parte de baixo, ela vai grudar na pele do animal e fica ali por algumas horas grudada, também mandando informações para um satélite, sempre que o animal sobe à superfície, e aí conseguir dizer onde é que esse animal está se deslocando, a que profundidade ele está indo, se ele deu um mergulho, é como se mapeasse realmente todo o movimento do animal e assim nos dar muitas informações de aspecto desse comportamento, de aspectos biológicos, enfim. Então, são dois tipos de tags que são implantados, são utilizados aqui no Brasil já para estudos dos cetáceos. Aqui a gente tem um exemplo de como é, né? Então, essas duas fotos foram realizadas durante o meu mestrado em parceria com a Ecossuturismo. Então, aqui eu destaquei o drone, onde é que fica, né? O grupo de baleias, o drone, nos dando uma visão de cima. E aqui, às vezes, a gente é presenteado com essas imagens bem bonitas, né? A baleia de olho fechadinho aqui, fazendo saltos e se movimentando na água. E aí a gente consegue ter uma visão bem privilegiada desses animais. Aqui é um videozinho sobre justamente a implantação das tags. Né, dos tags nesses animais. Aqui a gente vai ver a implantação dos tags satelitais, né, que são realizados com essas armas de ar comprimido. Ele é emitido por essas armas, né, sempre no local exato do animal. Tem toda uma forma de se aproximar, né, para que não ocorra colisão, mas quem faz esse tipo de pesquisa tem autorização para fazer isso. E aí a gente consegue acompanhar esses animais por até meses, né? Dependendo de como for a implantação, né? Se for bem feita aí, como nesse caso. Aqui a gente tem que sair aqui rapidinho para voltar à apresentação. Ó, e aqui a gente tem uma pesquisadora brasileira. É uma amiga minha, Bianca Rigg, do projeto Balejo BART, implantando, utilizando uma besta aqui para fazer coleta de biópsia. Então, essa arma, digamos assim, essa balestra, essa besta, ela é utilizada, né, ela é adaptada com essa ponteira aqui adaptada para coleta. Então, aqui a gente tem um pedaço da gordura e dentro desse tubo aqui tem o pedaço da pele. Esse material ele é separado. A pele é utilizada para análises genéticas e a gordura para análise de poluentes. E quando ela lança, né, esse dardo aqui, ele tem que pegar na pele do animal. A gente vê aqui no exemplo, cai na água, né, só essa parte aqui, ela é captada de novo pela embarcação e aí esse material vai para análise. Então, é uma forma muito interessante de avaliar a população, de saber a saúde desses animais, né? E o projeto Balejo BART faz isso aqui no Brasil também há muitos anos. E a gente tem o atendimento em encalhe, né? Que também é realizado já há muitos anos aqui no Brasil, né? Em vários estados. É possível analisar então a dieta desses animais, o que eles estão comendo, analisar contaminantes marinhos, como eu já adiantei com a questão do lixo, né, de poluentes, o microplástico, que é um trabalho à parte realmente, microplásticos, nanoplásticos, cada vez mais está se encontrando e tem muitas áreas de estudo para isso. O estudo morfológico, então, avaliando sempre ali, fazendo as medições do tamanho do indivíduo, as medições do problema, né, que o levou a encalhar, então avaliando ali as causas da morte, isso tudo vai para um banco de dados e a gente consegue ter um levantamento de quantos animais da espécie morreram, quantos filhotes, qual foi a região que teve maior encalhe, por exemplo, se os encalhes estão mais relacionados
alguma colisão, algum tipo de colisão com embarcações ou não. Então, levantar, né, um banco de dados realmente para os cetáceos aqui na costa brasileira, né? É um trabalho bem árduo, bem difícil, mas que é realizado já há muitos anos aqui também. E aí, eu gostaria de agradecer a todos vocês pela atenção, né, que estão aqui comigo até agora. Aqui tem os meus contatos, então meu contato de e-mail, meu Instagram, o Instagram do GPMAI, que foi o grupo de pesquisa que eu fiz parte recentemente agora no mestrado. O pessoal lá faz muitos trabalhos legais, não só com baleias barte, mas com outras espécies de cetáceos. É, meu link na Twitch também, estou iniciando um projeto na Twitch para desenvolvimento, né, para disseminar um pouco sobre o meu conhecimento sobre os cetáceos. Então é um bate-papo bem legal. Podem me contactar em qualquer rede social, me mandar uma mensagem, um direct, um e-mail, com dúvidas também, se surgirem, né, ou com qualquer outra necessidade. Eu sou bem aberta para que a gente converse, porque o intuito é realmente disseminar o conhecimento sobre os cetáceos. Quanto mais a gente souber, mais a gente se apaixona, porque eles são realmente especiais. E aí a gente consegue ajudar de alguma forma, fazer a nossa parte para ajudar na conservação deles, né? Porque a gente só conserva aquilo que a gente conhece. Então, muito obrigada mais uma vez, obrigada, Conazol, pela oportunidade. E estamos aqui para qualquer coisa que vocês precisem, tá bem? Até a próxima, tchau!